De repente, o violão era só popular, só dos trovadores, digamos assim, né? E de repente ele se torna nobre, né? Por quê? Onde acontece isso, né? Acontece com André Segovia morando em Montevidéu, criando discípulos como Abel Carlevaro, que por sua vez, né, também foi, né, influenciou Isaías Sávio e outros solistas, e Isaías Sávio vem para o Brasil, né, e traz uma escola de violão e funda a cadeira do violão no conservatório. E a gente, não só eu e o Marco, como o Luiz Bonfá, Carlos Barbosa Lima e outros solistas que estudaram com Isaías Sávio, né, de repente começa a se formar um violão de qualidade, né, que é super brasileiro, né, que sai do erudito, mas vai fugindo para o Brasil, assim, pegando toda a qualidade do violão erudito. Isso daí é uma coisa importante, eu acho. É um dado fundamental na história, né? Da nossa história e na história do violão brasileiro.